Não tá incomodando não, lembra? Ah, eu perdi o meu. Aí vai gostoso pra ele aí, vai sussurrando. Deixa o Luan. É a noite 10. Luan entra nos draminhos. Apaga. Botou alguma coisa em cima dele? É porque tá meio entrando um frio, friozinho, né? Falei pra você.
Eu tava vendo ele. Tio, eu acho que vai ser porque pega aqui, ó. Deixa eu tirar a puxada.